Hoje é um dia histórico para os santamarienses. A 77ª Romaria da Medianeira está acontecendo de forma virtual e as missas tradicionais de todos os anos estão acontecendo de forma restrita, com muito menos público do que o normal. Neste ano não se arrastaram multidões pelas ruas, mas as multidões ficaram acompanhando virtualmente pelas redes sociais. Outros seguiram a imagem da Mãe Medianeira de carro com a carreata que saiu da Catedral Metropolitana, passando pela Rua do Acampamento e Avenida Medianeira. No trajeto, devotos acenavam das janelas. Débora e sua mãe Ivone optaram por participar da carreata. A gente acompanha todos os anos, né? Mas esse ano é de forma diferente. Mas a devoção a gente não deixa de estar sempre com fé nela, né? E acreditando e fazendo nossas promessas e agora cumprindo, né, de forma diferente. E para quem não pôde acompanhar de carro, pôde ver a imagem no início da carreata. A gente faz todos os anos, que a gente teve ele, né, prematura, ela passou, tá passando trabalho no hospital. Ficou Deus dos 5 meses, que não tinha líquido, né? Sim. E aí, graças a Deus, ele nasceu com 8 meses e graças a Deus tá aqui com nós. Os devotos que participaram de forma presencial tiveram a oportunidade de comprar lembranças e ver a imagem de pertinho, seguindo as medidas de prevenção. Veículos puderam entrar no Parque do Santuário para receber a bênção e ver a imagem que ficou fixa próximo ao altar monumento. Doces e almoço também foram vendidos por meio de drive-thru até às 14 horas. A princípio a gente está estimando uns 2.000, 2.200 pratos de risoto aí. E 800 quilos de carne e 400 quilos de galeto. Um ano totalmente atípico, né? Mas não dá para deixar de vender o churrasco e o galeto, não, né? Mesmo sendo um ano diferente. Mesmo sendo diferente, mantendo a distância, estamos fazendo tudo dentro das normas legais, tudo que perde o sanitário, estamos cumprindo com todas as normas aí. Há mais de 20 anos eu acompanho a Romaria da Medianeira, né? Sou devoto dele. E vim hoje, né, desse modo diferente para comprar uma maionese e uns docinhos, né? Vai levar doce hoje? Eu vou levar uns docinhos, né? Junto com a dona Carmen aqui. Eu venho principalmente pensando no meu pai, que já não está mais aqui. E eu estou muito emocionada de poder vir hoje, porque se ele estivesse, ele viria de qualquer forma. Após diversas missas durante a madrugada de vigília, foi realizada a missa oficial da Romaria às 10 da manhã, que contou com apenas 350 fiéis no interior da igreja.